Olá, pessoal! Hoje eu vim compartilhar com vocês algumas das minhas plantinhas que eu tenho dentro da minha casa. Elas sobrevivem simplesmente com a claridade, não precisa de sol direto. Então, você que mora em um apartamento, que quer muito ter uma plantinha dentro de casa, esse vídeo vai servir muito para você. Então, bora colorir a nossa vida com as Pessoal, eu vou plantas? iniciar mostrando para vocês essa plantinha que fica na minha sala. O nome dela é Zamia Cuca. Ela fica assim do lado do meu sofá. É uma plantinha assim de muito fácil cultivo. Ela não gosta de muito sol e nem de muita rega. Então não tem desculpa, gente. É muito fácil de cuidar. Tudo que você tem que fazer é plantar ela num solo bem drenado e molhar uma vez por semana. Então, fácil demais, né? Qualquer um pode ter essa plantinha em casa. Então, se você gosta de planta, vale a pena investir nessa, que é uma plantinha rústica, mas que assim embeleza qualquer ambiente. Pessoal, e a segunda plantinha é a espada de São Jorge. Ela também tá aqui na minha sala, com painel de televisão. É uma plantinha também de muito fácil cultivo. Ela pode ser cultivada tanto na água como na terra. E tanto dentro de casa como no sol. E aqui no meu caso eu coloquei ela na água, ela tá bem enraizada, tá vendo? E tá na sombra, né? Que é dentro de casa e tá bem bonitinha. Então uma plantinha muito fácil também de cultivar é essa aí. E tem um ar um pouco rústico, né? Mas que eu amo. E olha como ficou. A primeira plantinha é uma jiboia. Essa jiboia, gente, tá aqui na minha cozinha. É uma plantinha também de muito fácil cultivo. Ela precisa, assim, de um solo rico em matéria orgânica. Regando ela duas vezes por semana já é o suficiente. E o lugar que ela estiver tem que bater claridade. E ela deixa a cozinha ou deixa qualquer ambiente muito bonito. Ela fica com essas folhinhas caídas assim, ó. Dá um ar lindo. E eu vou ir um pouquinho mais de longe para mostrar onde que ela tá. E ela tá nesse cantinho aqui, gente, da minha cozinha, ó. Aí eu coloquei uma prateleira e coloquei ela lá. E ela tá se dando super bem. Se você não tem tempo para cuidar de plantinha, essa aqui você pode investir nela, que é muito pouco cuidado. E dá um ar muito bonito a A qualquer plantinha, ambiente. pessoal, é a samambaia. Essa aqui tá na minha varanda. Eu tenho ela também dentro de casa, porém, se você for cultivar dentro de casa, tem que bater uma claridade boa nela. Ela gosta do solo úmido, então, para saber assim se tá na hora da rega, coloca o dedinho na terra. Se sair com terra o seu dedinho, não pode, tá ok, não precisa de molhar. Agora, se sair seco, é porque já tá na hora de molhar. A minha, eu rego ela duas vezes por semana. Ela gosta muito de umidade. Então, quando você puder, coloca uma aguinha no borrifador e jogue nas folhinhas dela, que ela vai ficar muito feliz. E ela não gosta de ambientes também que bate ventos muito intensos, tá bom? Próxima plantinha é o cigônio, uma plantinha também de muito fácil cultivo. É uma plantinha de sombra, porém ela não tolera o solo muito encharcado. Então, assim, é legal quando você for plantar, você colocar uma porcentagem de areia também no substrato, porque aí a drenagem fica melhor. Mas é uma plantinha que precisa de muito pouco cuidado. Você regando ela duas vezes por semana, ela vai ficar linda. A última plantinha, pessoal, vai ser o antúrio. Uma plantinha também de sombra, que gosta muito de luminosidade, mas ela não gosta do sol direto. Então tem que ser só mesmo a luminosidade. Se você for cultivar ela dentro de casa, tem que bater uma luminosidade nela, tá? O solo dela não pode ficar muito úmido. Então, assim, eu rego a minha de duas a três vezes por semana. Quando tá muito calor, eu rego três vezes. Quando não tá muito calor, duas vezes já é o suficiente. E é uma plantinha assim muito linda, né? Essa florzinha vermelhinha dela dá todo um toque especial. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Aí eu quero dizer para vocês também que eu vou deixar nos cards o tour aqui pela minha varanda. E a maioria das plantas são de sombra. Então, se vocês quiserem ver, vai ficar no final do vídeo, tá bom? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que tenha ajudado vocês em alguma coisa. Muito obrigado por ter assistido até o final. Se vocês gostaram, por favor, deixa aí seu joinha, se inscreva aqui no canal para ajudar.
Tá bom? Um beijo, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. E me segue também no meu Instagram, que é Meu Recanto 2022. Até o próximo vídeo.